Obrigada, Sr. Presidente. Discutimos hoje um conjunto de 11 iniciativas e uma petição em mais um sprint para tratar temas estruturantes do setor educativo em escassos minutos. E para o fazer vou tentar agregar estas iniciativas em 4 temas. Um primeiro conjunto que tem que ver sobre o concurso extraordinário para a vinculação dos docentes das componentes técnicas artísticas das escolas António Arroio e Soares dos Reis. Este assunto é recorrente. Estes docentes têm um conjunto de competências específicas que exercem em escolas, também elas com características como a natureza especializada, que as exercem de forma permanente ano após ano e que deveriam ter sido incluídos no concurso geral. Não tendo sido assim, os projetos de lei do PCP e do Bloco colocam a questão, parece-nos a nós, de forma correta e terão o nosso voto favorável. Depois, um segundo conjunto que acompanha a petição, cujos peticionários saudamos, que tem que ver com uma procura, uma tentativa de solucionar os problemas de contabilização do tempo de trabalho para efeitos da segurança social de docentes contratados com horários incompletos. Percebemos e reconhecemos que há aqui questões por resolver, como, por exemplo, a amplitude do intervalo dos horários que vão a concurso, mas entendemos que esta é matéria da ação governativa, pelo que viabilizaremos as propostas que salvaguardam esta atribuição. Depois, segue-se um conjunto de várias iniciativas que propõem uma vinculação extraordinária de todos os docentes, nos casos com 3 anos, noutros com 5 ou mais anos de serviço. Nestas iniciativas nunca se mencionam palavras como alunos, demografia, avaliação, qualidade ou mérito. No fundo, o que propõem é uma espécie de autoestrada, sem traçado, sem limite de velocidades, que obviamente não vamos acompanhar. Por fim, um conjunto de projetos sobre a revisão do regime de recrutamento e mobilidade dos docentes. Esta, senhores deputados, é talvez a matéria mais complexa, não só da dimensão laboral da educação, como de toda a administração pública. Não cabe ao Parlamento, e muito menos assim de supetão, de qualquer maneira, tratar esta matéria. Claro que no atual quadro há questões a rever, como se, por exemplo, e também uma matéria recorrente, o malfadado concurso de mobilidade interna, que já foi sinalizado também pelo CDS, aprovando projetos de resolução noutras discussões. Concordamos também que esta é uma matéria crítica, a matéria dos concursos é uma matéria crítica, mas que não pode ser tratada de forma desgarrada da formação inicial, de outros decretos que compõem a realidade da escola, como seja da flexibilidade curricular e da inclusão, e não pode ser desgarrada da própria autonomia das escolas. Não podemos passar a vida a dizer que queremos projetos educativos diferenciadores e que depois se atribuem os professores por igual, de qualquer maneira, sem mais nenhum critério. E, portanto, não vamos acompanhar, obviamente, estes projetos, sob pena de eles só servirem a si próprios e não ao bom serviço educativo da escola, que é aquilo que nós aqui devíamos estar a fazer. Muito obrigada.